Olá, seja muito bem-vindo a este vídeo. Quero contar um pouquinho como que vai funcionar o nosso CibTour 2. Eu tô muito empolgada com esse curso. Eu pensei e idealizei ele com todo o meu coração, com todo o meu carinho. Eu pensei em todas as dificuldades que as pessoas falam pra mim. Cibele, eu não consigo criar. Cibele, eu quero fazer uma